Cláudio, quantos anos você tem? Eu tenho 28 anos. Você nasceu aqui em Jacupiranga? Nasci e cresci aqui toda a minha vida. O que você faz para se divertir no final de semana? Então, infelizmente, Jacupiranga é meio precário assim de lazer, né? Não tem muitas opções. Sai, dá uma volta, igual aqui na praça mesmo. Às vezes sai para uma outra cidade, vai para uma cachoeira. Tem alguns recursos naturais que a gente frequenta também, né? E você costuma sair com seus amigos? Sim, sempre. E eles reclamam de faltas de opções para a pessoa se divertir aqui na cidade? Ah, sempre tem, né? Mas como os meus amigos, a gente tem uma turma boa de divertimento, então a gente sempre, né, faz alguma coisa. Final de semana, na casa de um, na casa de outro, churrasquinho, alguma coisa assim, né? O lazer nosso é mais isso mesmo, né? Porque não tem tanto, não tem muito o que fazer na cidade mesmo. O que você gostaria que tivesse na cidade? Ah, mais opção, né? Pra gente fazer alguma coisa. Sei lá. Cinema. Um cinema, um shoppingzinho, quem sabe, né? A cidade é pequena também pra isso, mas mais opção mesmo pra gente se divertir, um divertimento, né? Não só pra gente, mas o pessoal também que estão vindo aí, né? Molecadas que estão saindo, saem da escola, às vezes não tem o que fazer, ficam muito na internet, ficam sedentários, né? Mas é divertimento mesmo. Nil, você nasceu aqui em Jacupiranga? Sim, sou daqui mesmo. Você sempre morou aqui? Sempre morei aqui. E há quanto tempo você começou a mexer com essa área de equitação? Aos 14 anos eu já montava, aí logo depois assim eu tive meu filho aos 19, 20 anos, né? Aí eu parei. O ano passado eu comecei novamente a montar com meu esposo, aí resolvemos a começar a dar aula de montaria, aula de equitação, né? Então a gente trabalha com crianças e assim começou a surgir o projeto de reunirmos as pessoas para montar essa pista, né? Fomos até a prefeitura, pedimos um ofício, né? Eles nos liberou aqui esse espaço, que é onde a gente participa aqui aos finais de semana. Vem os amigos, vem pessoas de fora, eles podem compartilhar conosco aqui. E durante a semana, duas vezes por semana, é onde eu treino. Daí é o meu momento onde eu tô com os meus alunos. Quais são as medidas dessa área? É 40 de largura e 90 de comprimento. E você costuma realizar campeonatos aqui? Isso. A gente, assim, geralmente realiza os campeonatos aqui uma vez por mês. A não ser quando tem em outras cidades, né? Porque a gente participa também. Então, daí a gente não tem como fazer aqui. Mas, geralmente, é uma vez por mês. O ano passado, nós tivemos o Circuito Vale do Ribeira, que foi feito em todas as cidades do Vale. Inclusive, o mês que vem, no dia 19, nós estamos fazendo aqui um outro campeonato. E como é a premiação? Então, a premiação, quando a gente consegue patrocinadores daqui da cidade de Jacupiranga, os lojistas, a gente cede o que eles nos oferecem, né? Celulares, bacheiros, rédea, cabeçada. E geralmente a gente dá uma parte do dinheiro que é da inscrição. Então tudo depende como está, como vem, né? A forma com que os cavaleiros estão correndo. Aí a gente divide esse prêmio em dinheiro. Às vezes a gente consegue dar R$100 para o primeiro colocado, 50 para o segundo, e assim a gente diversifica. E as crianças também correm na categoria mirim. E há um bom número de competidores, geralmente? Ah, bastante. A gente, assim, já chegamos a ter aqui 52 competidores.
Vem as meninas também correrem aqui, né? Nós realizamos a prova feminina também. Vem bastante gente do Vale do Ribeira. Você teve a ajuda de alguém para conseguir essa área? Tive, né? Como eu disse, a princípio eu tive a ajuda da prefeitura, né? Que me cedeu espaço. Eu tive ajuda, assim, de bastante amigos, né? Eu tive ajuda, inclusive, do seu Zé Luiz Correia, da Bananas Correia, que ele foi um dos maiores patrocinadores, que me ajudou para que essa área aqui fosse construída. E outros amigos aqui, os cavaleiros também de Apiranga, as pessoas que vêm nos prestigiar aqui brincando aos finais de semana, eles também foram uma das pessoas que nos ajudaram muito para que isso aqui estivesse da forma com que está. Quantas pessoas costumam treinar aqui? Olha, a gente tem por volta de final de semana de 15 a 20 cavaleiros aqui treinando. E está aberto para qualquer pessoa? Para qualquer pessoa. Inclusive de outras cidades? De outras cidades também. Inclusive, às vezes, a Soraya de Pariquera, ela liga, né? Nem eu posso treinar, pode. Isso aqui está aberto para todos os amigos que querem vir treinar com a gente. Muito obrigado, Nil. Eu que agradeço. Miller, há quanto tempo você participa do Real Centro? Esse ano. Comecei esse ano com o pessoal aqui. E faz tempo que ele existe? Faz de 5 a 6 anos, acho que. Quantas vezes você treina por semana no seu time, na sua equipe? Na realidade eu sou de fora, eu moro em Registro. É o primeiro ano que estou disputando com eles aqui. E esse foi o último jogo da primeira fase. Na verdade, véio, a equipe que eu jogo na Supersumaria é Registro. E tem mais dois de fora aqui que estão vindo para somar com o pessoal. Então você costuma treinar lá? Lá em Registro, no Campo do Amaia. Geralmente na brincadeira de domingo no Campo do Amaia, todo domingo. Aqui em Jacupiranga, você só vem então quando tem só que participar dos torneios, né? E só final de semana só. Você costuma passear aqui em Jacupiranga? Bem difícil. Geralmente só para vir jogar bola mesmo. Mas quando você, depois do jogo, o que você costuma fazer? Sai daqui, vou para casa e vou para a igreja. Thank you.